Gente, eu gosto aqui do Campo de Marte porque é um lugar bem legal para você observar a torre, né? E não tem aquela muvuca lá, né? Que lá na frente fica cheio de vendedor, ambulante, vendendo torrinha, chaveiro, etc. Então aqui você vê que é bem sossegado, né? 6 horas da tarde e não tem quase ninguém. O Campo de Marte é uma das maiores áreas verdes aqui de Paris, né? Fica localizado aqui no 7º distrito. Há uma relativa controvérsia quanto à origem do nome, né? Para alguns, o nome seria uma homenagem direta a Marte, o deus romano da guerra. Enquanto para outros, deve sua origem ao Campo de Marte, uma região da Roma antiga. Enfim, direto ou indiretamente, né? Campo de Marte deve seu nome ao deus Marte, já que o campo romano foi batizado em homenagem a ele. Quatro horas a menos ou a mais? Aqui é mais. 4 horas a mais. Na verdade, por aí fala mais 4 horas. Gente, não é nem 6 horas da tarde, já tá escuro agora. Never knew that it could feel this way when you lie next to someone. You don't even need to play pretend, 'cause you find the way you are. I wanna know you better, give me every detail. I won't judge you as you know. I could stay forever when you're lying in my arms. My heart is open, it just took some time. Now I just hope that you'd stay for a little while. You fix what's broken when you make that smile. So just stay for a little while. So just stay for a little while. I didn't think that I would find that someone who's as honest as you are. The way you make me feel at night when I am vulnerable and it's cold outside. To make it all right, I wanna know you better. Give me every detail. I won't judge you as you know. I could stay forever when I'm lying in your arms. Oh. It just took some time. Gente, tô pegando um Uber aqui porque tá em greve. O metrô, o ônibus, o trem. Tá bem complicado andar aqui em Paris.
E o Uber, na verdade, tá bem mais caro, né? Porque se você quiser um pouco de conforto, você tem que chamar o Uber. Se você tá no ponto de ônibus, às vezes você fica uma hora esperando, né? E o ônibus não vem. Ainda se você souber que o ônibus vem, tudo bem. Mas às vezes o ônibus não passa. Aí você fica lá perdendo tempo uma hora e não passeia. É a primeira vez que eu venho pra Paris e acontece isso de greve. Eu nunca peguei uma greve aqui. Mas tá valendo. Esfriou, né? A temperatura caiu. Quantos graus tá? Deve estar uma sensação de 5 graus. Tá bem frio. Eu só comi um franguinho e uma sopa de cebola ali no Chez Rib. Eu filmei tudo pra vocês.